forma. Coisa linda, tá latindo pro seu pai, hein? No Huawei, tu consegues ter 1080 a 900, ouve bem, a 900. Eita! E no iPhone tens a 200. Eita, latidão, hein? Eita! Ok? Era lá. Tá muito sem briga, mais sem briga. 240 frames e temos muito mais. Sem briga, hoje eles estão completando 24 dias de vida, família. Tô aí registrando pra vocês. Olha o bonito aí. Aqui, fotografia normal. Olha os bonitos aqui brigando. Aqui, já com. Oh, sem briga. Com muita luz em cima. Sem briga. E vamos ver aqui, olha lá, estas. Deixa eu focar nas de trás aqui. Nada aqui, não consigo dizer. E este, pá, estão as duas. Quase conseguimos dizer que foram as duas tiradas com o mesmo tamanho. Olha lá, registro no caralho. Incrível. Nestas, efeito de profundidade e aqui também com efeito de profundidade. Como vamos ver ali, efeito de profundidade. Aqui, vamos ver qual é que consegue fazer os recortes melhor. Vamos aproximar aqui nesta primeira peste. O que é que te parece? Aproximar aqui mais um bocadinho. Mais um bocadinho. E aqui notamos que o Harmony OS, ele espera, ali perde, houve ali baralhação com o software. Ok? Vamos acompanhar aqui deste lado. Parece-me, sinceramente, 24 dias de vida. Consegue fazer o contorno mais vigoroso. Ok? Olha lá. Ali tem aquele. Sem briga. Parece-me que aqui o Huawei está um caminho na frente. Marca, falou-se muito nas marcas também lá cima do iPhone. E aqui, a verdade é que vou partilhar contigo. Vais ter, se calhar, chegar à mesma conclusão. Sem briga. Depois eu faço mais filmagem para vocês, família. Acho que é isso. 24 dias de vida. E há uma coisa que queres concordar comigo, que é o modo marca. No iPhone parece que está melhor. E é um ponto que Sem briga. Digamos que isto são quase dois autocolantes, ou quer dizer, é um papel e coisa linda. Não conseguimos ter essa percepção. E mesmo até nas letras, no iPhone está mais nítido. Sim, mais pois há uma curiosidade. Especial, essas coisas todas, nós queremos isso. Que é, sim. E ele identifica logo o texto. E tu aqui não tens qualquer informação, ou seja, ele faz a chapa. Sim. E aqui não, interessante, é além de ter a chapa. Sim. Sem recorrer a software adicional. Sim. 9x1 nos dois. Sim. Tens uma imagem. Aqui estamos a falar de um óculos. Aqui não, zoom digital. E olha lá.